que você precisa fazer na sua empresa para você ter os melhores talentos, os melhores funcionários? E por que que eu estou falando isso com você? Eu acabei agora, recentemente, no dia que eu estou gravando esse vídeo, há poucos dias atrás, eu acabei a 10ª turma do nosso programa Imersão do EAG, onde a gente treina, capacita empresários para eles gerirem melhor os seus negócios e conquistarem o equilíbrio entre a vida pessoal e profissional. E o que acaba acontecendo é que a gente sempre cai no tema de pessoas, porque uma empresa é feita de pessoas e as pessoas querem ter as melhores empresas na sua, não, as melhores pessoas na sua equipe. Mas olha o que acontece, tá? Uma coisa que ficou claro para todo mundo nessa imersão é que as pessoas que chegam nas nossas empresas, via de regra, elas não foram educadas para o novo cenário ou para como elas devem agir no trabalho. Porque a educação na escola, ela ensina um monte de coisa que as pessoas não vão usar. E elas não vão usar. E no século que a gente está, elas vão precisar de competências. Competências essas que não foram ensinadas na escola. Então, o que que a gente precisa? A gente precisa criar organizações que aprendem, e as organizações que aprendem são as organizações que ensinam, e a gente precisa fazer isso porque o sistema escolar não prepara as pessoas para trabalhar nas nossas empresas. Então eu queria que você fizesse o seguinte: eu coloquei um videozinho aqui, queria que você assistisse esse vídeo do Nizam Guanais, e ele vai falar sobre esse tema, a educação. E depois eu volto que eu quero falar um negócio sobre isso com vocês. Então assiste, espera que eu vou voltar para fechar esse conteúdo para vocês. Nós temos tido avanços na educação no Brasil. Nós temos muitos desafios, todos nós sabemos isso. Sabe o governo, sabe a oposição, sabe os governos a nível federal, estadual e municipal. Mas os desafios da educação são desafios mundiais também. E é importante repensar a educação para os novos empregos. Porque um dos maiores problemas que existem hoje em dia é o seguinte: que mesmo as pessoas que têm acesso à educação, quando elas, vamos dizer assim, estão formadas, é que elas percebem que gastaram muito aprendendo coisas que não vão usar e que não estão educadas para os novos empregos. Então, nós precisamos, no mundo inteiro, mesmo num país, por exemplo, avançadíssimo como os Estados Unidos, repensar a educação, atualizá-la, é isso? atualizar a educação, voltar a educação para a área de tecnologia, para a área dos novos empregos, tá? Rever os currículos à luz da realidade, da praticidade. Por exemplo, o Brasil precisa muito de ensino técnico, muito de ensino técnico, Porque né? nos falta mão de obra, que Porque é o nos que quer falta dizer que a nossa educação está falha. educação para o trabalho. Um dos problemas que levou, foram vários. Mas um dos problemas, e nós vimos isso no Fórum da Juventude, em Paris, na Unesco, um dos problemas que levaram essa primavera árabe, esse despertar árabe, é o desemprego jovem. Porque não existe nada mais. Não existe bomba-relógio maior do que um jovem sem esperança na mão. Você imagine um sujeito com todos aqueles hormônios, com toda aquela aquele ponto de interrogação, conectado, né? Conectado e sem acesso à educação e sem acesso ao emprego. Então, este é um problema da pauta, é um problema da pauta mundial e tem que ser discutido. O que acaba acontecendo é, por conta dessa deficiência no sistema, né, educacional brasileiro e no sistema educacional da própria família, tá? A gente, como empresário, a gente tem que educar os funcionários quando entram na nossa empresa. Então a gente tem que escolher criteriosamente. Quando eles entram, a gente tem o papel de educar essas pessoas para fazer o trabalho do jeito que tem feito. Se você é empreendedor e você não está atento a isso, você vai estar sempre reclamando que os seus funcionários não fazem o que você pede para fazer. E você esquece que quando a pessoa entra na sua empresa, a sua função é ensinar eles, educar eles, visto que o mercado não educa, não prepara, vira a sua função. E é isso. Se quiser saber mais sobre isso, acompanhe os nossos vídeos, se inscreva no nosso canal do YouTube e a gente vai estar falando sobre esse tema por diversas vezes. Então é isso, te vejo no próximo vídeo.